Eu sempre gostei muito de jogos de exploração espacial, porém esses jogos estão sabe aonde? No PC. Tem muita coisa no PC. E os consoles como é que fica? Quase nada. É isso que eu vou estar mostrando pra vocês no vídeo de hoje. Eu fiz uma listinha com 5 jogos, espero que vocês gostem. Assim, não é nada especializado, eu não sou nenhum especialista em games, não vou estar fazendo review. Eu tô só fazendo uma listinha pra quem tem interesse em jogos desse tipo. Eu sou o Red e você está no... Durante as gerações aí de jogos e consoles, eu pude aproveitar bastante coisa, principalmente relacionada aos jogos assim, de nave. Pensava, putz, será que um dia a gente vai conseguir pegar uma nave e sair explorando o espaço, pousar em planetas, ver civilizações, criar bases, essas coisas assim. Eu pensava já na época, né? Pô, ia ser bacana. Então, pesquisando sobre, eu vi que tem muito jogo na plataforma PC. Pra console, infelizmente, a gente não tem muita coisa. Dei uma pesquisada assim por cima, eu não quis me aprofundar muito. Sei que tem jogos, a maioria... Eu acho que os que eu vou citar aqui, todos estão no PC, tá? Me corrijam se eu estiver errado. Como eu falei, eu não sou nenhum especialista, não pesquisei a fundo. Quis pesquisar por cima de nomes que eu já conheci e colocar na listinha. Algum desses que estão na listinha eu já cheguei a jogar. Então, eu vou conseguir falar um pouco mais, né? Além de só comentar por cima do jogo. Pelo que eu pesquisei, assim, não tem muita gente falando sobre. E eu sei que é um tema que tem bastante gente que gosta. Eu, particularmente, gosto muito. Então, vamos à nossa lista. Nem todos os jogos dessa lista foram testados. E a linguagem é baseada no achismo. Portanto, qualquer conclusão ou opinião sobre é de total responsabilidade desse cara que está falando com a voz de alerta de propaganda de remédio. Então, vamos começar a nossa listinha. Primeiro jogo é o... Ó, já quero dizer pra não dar risada do meu inglês, tá? Eu tô arriscando, não sei se eu vou estar falando certo. É Rebel Galaxy, eu acho que é isso, né? Rebel Galaxy, é isso mesmo. Eu lembro que esse foi um dos primeiros que eu tive contato nessa geração. Até porque esse foi o primeiro que veio na PSN, né? Na Plus, no caso, você assinando, você tem os jogos grátis. Eu lembro que assim que eu peguei o PS4, acho que foi no mês seguinte, ele tava gratuito. Peguei sem saber, não sabia se era bom, se era ruim, não tinha pesquisado o vídeo. Como era de graça, né, a gente aproveita, é claro. Só trouxa. O game em si, eu lembro que ele tem, eu não joguei mais, né, por isso que eu tô falando assim. Ele tinha gráficos bacanas, tá, a trilha sonora era muito bacana durante a exploração. O espaço, eu lembro, o mapa era gigantesco. Então, cada vez que você ia fazendo a sua missãozinha ali, tocava uma musiquinha bacana, bem música de viagem, assim, até acho que tocava umas músicas country, assim, tipo, né, um negócio meio que fora de contexto, porque acho que o jogo ele abordava meio que quando os personagens falavam com você, era tipo, ah, você é um cowboy do espaço, alguma coisa assim, eu não lembro. Mas em certos aspectos deixava até as viagens bem relaxante, assim, então o jogo era bacana. A jogabilidade era jogabilidade padrão de nave. Qualquer jogo que você pegue de nave ou avião, sei lá, mas é pra isso, você controlar um avião no Battlefield, você vai controlar igual a nave, né? Não tinha muita diferença. Não era tão puxado pra um simulador, era uma pegada bem mais arcade, você não tinha parte de exploração terrestre, né? Você não saía da nave, você ia pra estações, falava com NPC, pegava missões, ganhava grana, ia fazendo upgrades e por aí vai. Enfim. Esse jogo eu gostei, tá? Eu acho que ele tá entre os mais simplesinhos aí da listinha, mas eu gostei bastante, eu recomendo. Claro, né, não vou, como eu falei, eu não vou estar fazendo um review aqui. Se você tem interesse no jogo, dá uma olhadinha no YouTube e tal. Se gostar, compra, é claro, porque agora não tem como mais ganhar na polícia, que ele já foi, né? O segundo game já pula mais pro eu acho que pro simulador, ele acaba sendo, né, indo mais pro simulador, assim. Eu não joguei ainda, por isso que eu tô na dúvida. Claro, vocês que estão assistindo podem me corrigir, até quem conhece o jogo vai falar, pô, esse cara não sabe o que tá falando, eu realmente não sei o que eu tô falando. Eu tô falando tudo como no aviso ali pra vocês, no achismo. Até porque esse eu só assisti, eu não joguei ainda. Eu acredito que ele mescla aí uma jogabilidade entre um simulador e um arcade, porque acho que tem visão do cockpit também, pelo que eu pude perceber. Tem as missões, eu acho que já tem uma história por trás, maior, então tem um lore bacana, acredito eu não conheço o jogo, tá? Então me perdoem se eu estiver falando bobagem. Os gráficos já são mais superiores do que o Rebel Galaxy, então, até porque acho que por ser mais novo também, né, então ele acaba...
acaba tendo um gráfico mais bacana. A parte de exploração espacial eu ainda não entendi, mas eu acho que ele deve ter um mapa enorme também, baseado todo na ficção, né? Eu acho que não pega nada do que a gente tem no nosso sistema de planetas e coisas assim. Eu acho que ele tem uma própria ficção de histórias e planetas daquele mundo, né? Eu acho que não puxa nada para o que a gente conhece. Eu acho, tá? Lembrando. Também não tem a exploração terrestre, então, né? Você não sai da nave. Vai de uma base para outra, faz missões. E pelo que eu percebi, ele tem bastante foco na ação. Então, é tiro e porrada bom para todo lado. Sai voando atrás da galera aí, dando tiro, um míssil, tudo espacial, explosão e... Meu Deus, aí vai. É mais uma alternativa. E claro, lembrando que eu tô falando desses jogos, todos têm pra console. Vamos para o próximo, então. Cara, esse eu tenho que falar pra vocês. Ó, esse eu tenho um carinho especial porque não joguei ainda, mas quero muito. Tá na minha listinha de compra. É o Starlink, é Battle for Atlas. É isso? Espero que eu tenha falado. Espero que eu tenha falado certo. Acho que falei certo. Falando Starlink, o que você lembra? Hã? Aí não é todo mundo que vai saber, mas quem é velho igual eu vai se ligar. Exatamente, é baseado no Star Fox. Os produtores do game mesmo assumiram isso, até porque tem um personagem no jogo. Ele tem um visual mais infantil, meio que puxa, lembrando assim um Fortnite, sabe? As coisas mais coloridas e tal. E como eu falei, ele lembra muito Star Fox, porque você joga com a navezinha ali, com a câmera, como se fosse em terceira pessoa, né? Quando os personagens falam contigo, tem o HUDzinho ali, o personagem falando contigo, assim como em Star Fox, né? Abre o rádiozinho, o pessoal falando e tal. Pô, eu quando vi, eu falei, putz, eu quero isso aí, cara. Porém, o jogo é caro. O jogo é bem caro por uma peculiaridade que ele tem. Ele vem com os encaixes, você vai estar vendo aí no vídeo, pro controle, onde você coloca armas, troca nave. Então... isso aí acabou encarecendo. Eu mesmo não consegui achar só o game para venda. Talvez ele se desse mais uma forçada por algo digital. Eu acho que daí, né, não vai ter o apelo de ter que comprar esses encaixes pro controle. Se bem que pra criançada, lógico, deve pirar ver essas coisas grudadas no controle, né? Então vai jogando ali, vai aproveitando. Durante a jogabilidade que eu vi, esse eu não pude jogar, tá, gente? Durante a jogabilidade que eu vi ali, ele parece ser bem arcadezão mesmo, tá? O controle dele da nave durante a exploração é o comando comum. Porém, quando você entra nos planetas, ele meio que fica um controle meio que em 360. Eu não sei como explicar direito, que é como se a nave tivesse pernas. Você consegue se mover lateralmente, né? Praticamente você faz um 360 em torno do inimigo aí. Ele meio que mistura também elementos de RPG, porque você vai fazendo upgrade na nave ali, os inimigos você vai atirando pra aumentar XP, essas coisas assim, pelo que eu percebi. E o jogo tá totalmente em português, né, o que facilita bastante. Eu não lembro se o... não, o Rebel Galaxy, quando eu joguei, eu acho que ele não tava, tá? O Eve Valkyrie eu não tenho certeza, como eu não joguei também. Então o Starlink eu lembro que eu vi bastante vídeos e ele já estava em português. Então esse é mais uma alternativa aí, não puxado tanto pra simulação, né? Que eu sei que tem muita gente que gosta, mas é um bom jogo de nave para quem procura algo nesse estilo. Recomendo muito, até porque já tá na minha listinha, então eu tenho que comprar isso aí. Se vocês quiserem me ajudar, eu aceito. Beleza, vamos para o próximo então. Esse agora que eu vou falar para vocês, esse é o que eu tenho jogado atualmente, tá? Ele é totalmente voltado para simulação. Ele lembra muito, o pessoal mesmo compara, né, na hora que eu pesquisei, assim, ao Star Citizen, né, que são, eles chamam, como é que é o estilo desse, são sims, como é que é? Cara, eles colocam um nome, eu não lembro agora, podem colocar no comentário aí, tem um termo que eles usam para esse estilo de jogo. Como ele é mais voltado para simulação, você tem toda a imagem do cockpit, o HUD. Ele tem suporte ao VR, né? Você joga com o VR e o Manche, porque tem o controle de Manche, né? Tanto para PC quanto para console. Então você olha, o momento que você olha para a nave, então ela habilita o HUD. Então você vai mexendo, cara, tu tem que cuidar da... tem de tudo, ele tem um combustível, você pousa, você tem que aprender a pousar, aprender a decolar... Tem muito comandinho, assim, eu me perco bastante porque eu tô aprendendo ainda, então, e eu jogo no controle, então às vezes no controle parece que falta o botão, né? Mas é tudo questão de adaptação.
O jogo em si é muito bom, tá? Eu tenho gostado bastante, apesar de que ele meio que te larga lá e você tem que ir aprendendo as coisas. Eu tenho tentado aprender ele, apesar de já estar em português, então é o que facilita, porém os tutoriais são bem básicos, assim, ele meio que te larga lá no espaço e tipo, cara, se vira. Ele tem um lance de classes, né? Você pode ser um minerador, tem um lance de caçar os piratas, pode ser um explorador, tem um monte de nave, um monte de armas para equipar, scanners, cara, tem muita coisa. O gráfico é bacana pra caramba, tanto no PC quanto no console. E o que mais me chamou a atenção, que fez eu comprar ele, ó, vocês vão ficar de cara. O mapa dele, ele é baseado praticamente em tudo que a gente conhece relacionado ao espaço. Claro, uma escala menor. Então, pra você que não entendeu, quer viajar até o nosso sistema, sei lá, quer lá encontrar a Terra, Marte, Plutão, a Lua, cara, você consegue. Seja pra onde você quiser ir, pode encontrar buraco negro, tudo que a gente tem. Eu não sou nenhum especialista no espaço, mas tudo que a gente tem relacionado a ele, a gente consegue encontrar no jogo. A cada atualização, eles vão acrescentando mais coisas. É possível explorar alguns planetas, não são todos, você consegue pousar, principalmente se você comprar o jogo com a DLC Horizon, acho que é isso, Horizon, né? Ele te dá um carrinho, tipo daqueles da NASA mesmo, de explorar planeta. Você consegue explorar, né? Vai com a nave, larga o carrinho e sai andando pelo planeta. Você não consegue sair da nave, apesar de você construir o seu personagem, né, fazer a personalização do teu personagem, porque você tem a visão dele dentro da nave, você vê as mãos, enfim, mexendo. Você não consegue usar ele para sair, tipo, sei lá, tu quer se levantar da cadeira e andar pela nave, não consegue, coisa que o Star Citizen já faz, né? Porém, eles estão planejando uma atualização para fazer isso. Agora, quando? Não sei. Isso é meio que incógnita, porque eu vejo a galera falando em grupo, em fórum, que é uma das atualizações grandes que eles pretendem fazer. Antes disso, eles já estão promovendo uma atualização, volta e meia sai algum vídeo, sobre as naves cargueiras, que você, cara, a nave é imensa, você consegue guardar as suas naves menores lá dentro, por aí vai. Não vou me estender muito, porque o vídeo não é só desse jogo. Enfim, é um jogo muito bacana, recomendo Elite Dangerous para vocês aí, no console. Se eu não me engano, atualmente ele está em promoção, né? Não sei quando que esse vídeo está indo ao ar. Pode dar uma olhadinha na PSN lá. Eu vou... De qualquer forma, eu vou estar deixando o link aí pra vocês de cada jogo na PSN, porque, como eu falei, é a plataforma que eu tenho. Então, segue aí a listinha. Vamos pro próximo. Vamos lá. Esse, cara, esse deu o que falar quando foi lançado. Eu acredito que você já deve estar esperando o que eu vou falar. Esse deu muito problema quando lançou, porque foi falado uma coisa, quando lançou virou outra. Flopou, né, total. Flopou total, a galera caiu em cima. Tem razão, porque, né, foi vendido uma coisa e o jogo era outra. Você já deve saber do que eu tô falando. Esse mesmo, No Man's Sky. Eu joguei ele no começo, confesso que eu olhava assim, deu... Cara, não é bem o que eu imaginava, mas tá, vamos jogar. Joguei um tempinho, não joguei muito, tá? Eu confesso que eu não joguei muito. Por não achar outros jogadores, que era a proposta, né? Pô, na minha cabeça era muito massa, pô, vou estar entrando nos planetas e tal. Daqui a pouco eu vejo alguém chegando ali, as naves passando aí o tempo todo e... Enfim, eu achava que ia ser muito da hora. Não só eu, como todo mundo, né? Tanto é que a galera caiu em cima do jogo. Porém, atualmente, o jogo é outro. Eu não tenho mais ele, tá? Mas eu peguei assim que ele veio essas atualizações aí que mudaram praticamente todo o jogo, que já deixou multiplayer. Não joguei agora a última, que você tem mais equipamentos pra crafting, né? Tem uns maquinários lá que você faz trocentas coisas agora. Tá praticamente Minecraft o negócio. Eu não joguei como ele tá atualmente, mas eu confesso que ele tava bem bacana, tá? Se você já andou pesquisando, pensando, putz, será que eu pego de volta esse jogo e tal, ó... Pra você que gosta do tema, assim como eu, vale, tá? Vale muito a pena porque ele mudou. Principalmente pelo multiplayer agora, né? Que você vê outros jogadores, vê as naves passando, quero que eu... Não só eu, mas todo mundo, né? Que queria o jogo imaginável. E assim, a galera tá muito criativa no jogo. Se você entrar aí nos fóruns, no Reddit ou até nas páginas aí do Facebook, a galera postando as criações, prédios, bases, cara, tem muita coisa que dá pra fazer agora, assim, que eu acho que tu perde um bom tempo jogando, né? Ele tem uma
uma historinha ali, né? Tem um lore pra você terminar, que é como se fosse uma campanha. Ele usa o sistema procedural, que é o jogo mesmo vai criando planetas, né? A vida de cada planeta. Ele meio que faz umas misturebas de boneco e coisas. Às vezes isso é umas coisas bem bizarras, tá? Bilhões de planetas, quintilhões, eu nem sei como é que fala, mas tem porrilhões, cara. Trocentas coisas, o jogo é muito grande, assim. Ele até lançou. Acho que ele lançou junto com a atualização. É, foi junto com a atualização, ele lançou o sistema também ao suporte VR. Então, ele é um dos poucos que você consegue sair da nave, fazer exploração não só nos planetas, mas também aquática. Então, apesar de não ser algo puxado pro real, né? Igual eu falei, como o Elite Dangerous, que puxa praticamente todo o nosso sistema aí de estrelas e planetas. Ele tem algo mais fictício, mas que não tira graça. Então, é bem bacana. Eu, se fosse vocês, volto a falar, dava uma segunda chance, pelo menos pra experimentar, né? Eu tô falando porque eu joguei, não joguei como tá atualmente, mas joguei antes de mudar. E já tava bem bacana. Então é isso, galera. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Eu pretendo agora postar mais vídeos com frequência. Esse tá sendo praticamente um piloto aí de algo que eu escrevi e queria fazer o vídeo, né? Porque como eu tô por dentro do assunto jogando... E comecinho de 2020, né? Nada melhor do que começar já com um canal assim, com um videozinho bacana produzido. Espero que vocês tenham gostado. Eu citei aí os jogos que eu joguei e os que eu conheço. Deixem nos comentários para eu saber como é que ficou esse vídeo, se vocês gostaram ou não gostaram. Dá like, dá dislike, não tem problema. Se não gostou, me fala que não ficou bom, que eu vou tentar melhorar. Então é isso. Eu não fiz nenhuma pesquisa aprofundada, eu não tô aqui para ficar jogando... Se o jogo é bom, se é ruim, porque o que importa é jogar. Então eu espero que vocês façam o mesmo. Não julga sem jogar antes, porque atualmente a galera tem feito muito isso. Ver um videozinho, ver alguém falando ali, ver uma nota ruim, acaba deixando de jogar às vezes um jogo que vai te agradar. Então é com essa mensagem que eu finalizo o vídeo aí pra vocês. Vou pedir pra fazer a inscrição, não esquece do joinha, ativa a notificação, segue nas redes sociais que eu vou estar avisando sobre os próximos vídeos. Todos os links dos jogos eu vou deixar aí na descrição, lembrando que são todos para PS4, mas eu acredito que deve ter também no Xbox, eu não pesquisei. Como é a minha plataforma, lógico que eu vou fazer puxada pra isso. Espero que vocês tenham gostado novamente, muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo e até a próxima. Valeu!